O seu carro está fazendo barulhos constantes? Pode ser problema na suspensão. Te mostro os sinais em 1 minuto. Ouviu rangidos, batidas secas ou seu volante está trepidando demais? Esses são os primeiros sinais de alerta com a sua suspensão. Carro balançando demais nas curvas e os pneus estão desgastados, um mais que o outro de maneira irregular? Fique atento. Percebeu que um lado está mais baixo que o outro ou notou vazamento de óleo próximos aos amortecedores dos pneus? É um sinal que a sua suspensão está no limite. Identificou algum desses sinais? Não ignore. Isso afeta a sua segurança. Leve seu carro no mecânico de confiança. Curtiu a dica? Salva para não esquecer e compartilha com quem precisa. E nos siga para mais dicas automotivas.